Já fomos na polícia. Ele ainda ameaça muito, tipo, já, né? Tem volta a fazer. Já fomos na polícia, porque a polícia que ficou atrás dele. Porque começaram a pensar que ele que estava atrás disso. Não, e, tipo, é inocente. Encontraram o próprio. É mesmo um cabrão do exército. E ah, tem o. Por isso é que o mercado me deixaram ficar aqui por causa disso. Me falaram que você tem um direito de ficar aqui por causa do Visaú, por causa dessa chabotice. Se o mercado não é um plano, se o mercado não desse certo, eu ia embora. Meu objetivo era trabalhar 2 anos no strip club, fazer meu dinheiro e abrir meu negócio na fazenda. O mercado não foi um plano. O mercado é que se trouxe, você pá, tive um filho. E pá, vou ter um pai da minha criança, vou ter um chaboteiro, um husband, um sugar husband, tá a dar os dinheiro, um casamento, e pá. Três coelhos, saiu daqui. Com os direitos que eu tenho da lei da imigração, tá entendendo? Porque tudo tava mesmo bem para quê? Tá entendendo? Bebê, e a imigração sabe disso, porque eu, quando fui na entrevista, fui muito bem sincera, papá. Eu conheci meu pai aí na chobotice, assim, assim. Ô, bebê, tá pensando que é fake? Não é fake. Tá pensando que é fake? Não é fake, bebê. Esse, eu falei isso hoje. E ele ficou assim um pouco estressado porque ele tem caráter forte. E eu lhe falo: você, se fosse meu marido, você não ia aceitar tudo o que eu faço, porque eu gosto de estar no controle dos homens. Ele disse: eu não ia aceitar, che. X nigga que vem aqui te fudendo, eu não ia aceitar, fuck não. Ele manda boa, fuck não. Che, esse Wii é muito não sei o quê, esse é um culero, não sei o quê, fuck não. Eu disse: não, ele não é culero, ele é um homem apaixonado, ele é um homem solitário que está deslumbrado com uma preta. Não é um homem assim que não. Ah, não, não tem atividade. É caráter diferente. O meu marido tem um caráter calmo, compreensível. Porque ele me conheceu, mima, na giração da banheira, bares. Tá entendendo? Esse se levar, mima, oh. Ele me conheceu nessa cavação, bebê. Então, vai falar o quê? Você me conheceu estando no bar? Qual foi a primeira conversa? Ok, bebê, bonito. Não pode fazer isso. Are you recording me? Não. What are you doing? Somebody asked me what I was doing. Ah, okay. You can't record me because I don't, everything I doing I go don't to record. internet. I don't record. Yeah, bebê. Yeah, porque eu tô falando aqui We do tudo. a lot of crazy and Iria te important. fatigar. Iria me fatigar também. Epa, também tinha que acontecer assim, bebê. Eu acredito sempre no destino. Por isso é que eu falo. Tem destino que vocês moram acarretam. São mora das vossas mães, o pecado das vossas mães. Que vocês estão aí. Vocês têm que quebrar os vossos karmas. Ele não acredita nisso. Eu acredito nas energias dos passados. E por que Texas, não outro estado? Porque o Texas é o estado onde eu vi que o Chris Brown morava, que é Houston. Fiquei aí uns dias. Fiquei no hotel com os amigos, minha irmã. Depois foram me trazer na estação de comboio para ser comboio, soltou o carro para vir para aqui, minha irmã. Aí no Texas, 45 ou 30 minutos do Houston, tem uma cidade, Conroe. E a 30 minutos, 5. Minha irmã, o homem já estava aí a me esperar. Minha irmã, tu acha que chegar primeiro dia até já me levar nos clubes? Vamos ficar onde? A casa então do homem que disse que vai casar comigo. Chris Brown então é, minha irmã. O Jackson, tá onde então a casa, bebê? Não tem. Vamos no hotel, as pastas. Tá se drogar esse ui. Tá mandando mensagem. Ih, tá se droga como? Ele não se droga, não faz isso. Oh, not at all. Quem disse isso? Essa puta aqui da R vai ser bloqueada. Hace droga. Pois ela é a que sabe. Ela disse, tá se droga esse ui. Yeah, I mean, not fucking Ele tá enviando mensagens, tá fazendo Hey, as cenas dele. at the end of the day, Yeah. life is good, bro. Fiquei 2 dias lá, sexta e sábado. No outro eu disse, mão bonito, vou morar para o motor, carro e vamos bazar e para o passo. Gordinho, mas o meu gordinho não tava nos meus planos, assim, porque é, de não sei o quê. Bebê, consoante o tempo, tipo, porque ele já suportou o boi de mambo, estás a entender? Esse mambo da violação, a polícia ali investigar, que ele que, tipo, que tava a mandar, porque não sei o quê, aqui tem frustrado, já que é ele. E aí, tipo, eu digo que ele é o meu boss, que ele é o meu sponsor, que ele é o meu manager, porque ele é que me deu o primeiro apartamento aqui que eu tava morando, daquelas piscinas que eu tava a postar. Hein? Ele é que me meteu lá a morar, não é? Donde aconteceu esse caso. E a polícia, quando acontece esse caso, ou morte, ou violação, primeiro investigam o parceiro que tá morando com a pessoa. Tem mercado está a trabalhar, bebê, tem mercado está a trabalhar, tem mercado é novo nessa batalha. Esse é primeiro, bebê.
Oh, você não pode esquecer os que te deram help. Já não é solteira, não mistura as coisas. Não, não tenho também intenção de misturar as coisas. As coisas são como são. It is what it is, bitch. It is what it is, exactly. Agora, se vocês estão a ver misturas, bebê, eu não vejo aqui misturas. Ele dorme, quando vem aqui dormir, ele dorme no outro quarto. Eu vou dormir aqui também no meu quarto sozinha na minha cama, bebê. E o time mercado sabe. Yeah, two apartments, fuck them. Hey, but you know what? E ele tem duas casas, tem dois apartamentos. And we network like that. E ele like só veio aqui por causa do pânico desse vizinho, desse drogado daí atrás. Can I tell him something? Yeah. At the end of the day, I hear some of the comments. Yeah, I'm on my phone. But I don't really care because I don't know what y'all are doing. So I'm not here to say, you know? I don't know. I don't assume. But, you know, you watching this, not me. I'm not watching anything. Ok, bebê. Pode ser time de mercado, ele do meu time. That was just to that girl that said I was on drugs. What do you say? Say again. I was saying, like, for the girl that assumes I'm on drugs, that's crazy because, like, we're on live. I don't, you know what I'm saying? I don't know what y'all are doing, so I would never assume that. But to each and everyone, ele escreve mensagem. Right? And you see this? I don't know if y'all see this. This is a Heineken. This is real simple. And then boom, I don't know if y'all see the lanyard. That's Anytime Fitness. That's actually like a gym. So, you know, at the end of the day, everything ain't what it seems. Fala español. Todo lo que se mira, ¿cómo se dice? Cosas no son como se miran, ¿me entiendes? Yeah, teu falar de seguidores são weas. Teus seguidores são weas. Não, bebê, tu a falar que é algo sério que me machucou no passado. Algo também que me borra, porque ele disse no Marcos, vocês não entenderam. Você é uma pessoa que está sendo real comigo desse teu convite. Porque você não está tirando nenhuma vantagem, estás a me convidar. E eu também estou a retribuir com isso. Ela veio ter comigo com um plano já de tirar alguma vantagem. Ela pode falar a verdade aqui na internet, falar a verdade, mas ela tem sempre alguma vantagem. Eu sou mesmo assim, bebê. Eu sou habilidosa. Eu sou mesmo habilidosa. Eu não faço nada de grátis ou grátis. Não faço nada sem um T. Eu sou mesmo assim, minha irmã. Não faço nada sem um T. Por isso é que as choboteiras que estão a cair são mesmo todas umas escolhidas uma pelos outros. Eu sou mesmo assim, minha irmã. Então, por isso que eu lhe falei, ele disse no Marcos, e o Marcos também estava a dizer assim, deste conta, não é isso? Você está me conhecendo na internet, estás a me convidar, você está a ser real e não queres tirar nenhuma vantagem. Ela me mandou mensagem no Instagram? Yeah, no Instagram, começou a me seguir, nós começamos a enviar as mensagens, mas ela já tinha um plano de vir ficar, de ter carro, ter casa, ter casamento, já teve um plano bolado. E eu, tipo, falo isso, é real, toda bitch já teve esse plano, bebê. Qual a bitch que não fez isso? Qual a raça, o bebê? Me falam isso aí. Bebê, não fazem isso. O importante é a verdade. Quem fala a verdade não merece castigo. E ele, agora eu não tô ali usar. Eu agora, tipo, tô com ele assim. E a 50 feet, respect, good vibe, love, grow up, win. Exato. Porque ele disse, Neto, você já mostrou chobotice na primeira vez, vamos assinar contrato. Tudo que você fazer aí no Love and Hip Hop, porque é publicidade, porque é elogio, porque é fama, música, porque explodiste. E você, mora, tem cara que te sobe a fama. Eu disse, ok, porque eu tô a ser real mesmo. Tá sem entender? Epa, minha irmã, é o raça, bebê. Vocês já sabem como é que é a chobotice. Epa, você tem que sobreviver, bebê. Tá entender? Tem que sobreviver, bebê. Vais continuar numa putice, numa prostituição, num bando de pessoas que te metem a correr o risco de vida por causa de as suas ambições, seus pescoços gordos. Não, bebê, eu tive que dar um câmbio. Estás a entender? Câmbio. Vou começar uma nova, mas tem que ser nos Estados Unidos. Mas nos Estados Unidos, para você ter voz, você tem que ter um papel, bebê. Tens que ter um papel. Que nos Estados Unidos, você não tem papel... Bebê, por isso que eu disse, pá, puta que eu pare, já me aconteceu também isso, já paguei embora meu karma, que eu queria vir usar o gordinho humilde, embora alheio. Epa, real nigga, mesmo real nigga. Real nigga, yeah, it doesn't matter what anybody thinks, and I'm just saying this real quick. At the end of the day, at the end of the day, we know what we believe in, we know what we want. We came on here, I came on here just to be cool. She comes on here, she comes. Não, sabes por que é real nigga? Porque eu mesmo, depois de eu ter aprontado isso, ele ainda veio, ainda ontem ele deu um exemplo mesmo que ele é um real nigga. E aí, quando eu falei mesmo do mambo da Cici, ele me olhou e disse, ah, é isso?
Não muda nada, continua a mesma mulher, sexo, a mesma mulher. Yeah, smart. Hey, porque we're uma coisa, ele não é burro. Ele entendeu que a segunda vez eu queria se aproximar com ele também com uma intenção. Eu disse, tu não vais usar mais ninguém. Você está aqui, já tens bebê e está a dizer que é babysitter. Ah, eu sou babysitter do Jojo. Jojo só tinha já uns meses. Estava já, ainda não estava no strip club. Queria já lhe usar mais. Ah, não sei o quê. Eu sou babysitter do Jojo, amanhã ele deixou aqui, depois ele disse, ele não é meu, nem um menino que eu estou a cuidar, ele é meu filho. Nete, você tem filho? Você me mandaste vir aqui para que você tens filho? Nos princípios já do direto, Jojo tinha um mês ou dois. E ele veio na minha casa, conversou comigo e disse, Nete, se você agora queres viver aqui, você vai ter que aprender a lei das ruas, da sobrevivência. Você vai ter que mesmo ralar. Porque você não vai aqui querer se fazer de puta, de fina, porque eu nunca trabalhei para ter mulher, nunca me deram um trabalho para ter mulher. Você que tá se fazendo uma puta que vem da África, que vem aqui usar as pessoas, che bebê. Depois vem porque o senhor confiou em Conco, com o Jojo, porque. Ah, porque. Mas lhe contei no mesmo dia. Ele é namorada da Nete, quem já fez muito por ela no passado, fala ainda, é mulher do teu mercado. Eu sou mulher do teu mercado, sou mulher dele. Ele voltou para minha vida, sozinho. Veio, disse os negócios estão a dar certo, me trouxe um dinheiro, bebê, me trouxe dinheiro mesmo, não se fodemos, dormiu na sala, ele disse, Nete, você é uma mulher muito inteligente, eu tô a ver que você tem futuro nesse mambo, porque a internet tá pipoca contigo, e esses do The Love and Hip Hop responderam os e-mails para dar os locais e as datas das audições, mas vamos ter que fazer um contrato escrito. Você, todas as músicas que você gravar aqui, todos os direitos de autores são meus. E você na África, ninguém te toca, porque você vai chegar lá, porque Green Card vão querer se confundir, porque não sei o que, eu vou contigo. Não, bebê. Porque já não. Epa. Bebê. Não posso aqui também inventar, porque não sei o que. Ah, alô. Não, bebê. Não faz isso. Estamos a ser real mesmo. Epa, uma chobotice também que você fez para sobreviver. Ou porque eu já cheguei, já estava abrindo aquele apartamento. Só fiquei 2 dias no hotel. Fomos depois ficar na mãe dele um dia. Procurou já um apartamento num condomínio com piscina já bem doce, minha irmã. Eu sou já fazer muito snap. Minhas colegas já do game já podem ver já. Nete, esse é apartamento. Tava já com a minha irmã. Eu já bem planilhosa, bem habilidosa, sem saber que vai vir uma gera bem gostosa, bebê. Vai vir já uma foda bem louca. Ha. Minha irmã, só fiquei um mês. Ele não é maduro, bebê. Ele é uma pessoa que me protege. É uma pessoa que eu quero o bem de mim. É uma pessoa que me ajuda. E que me dá energia mesmo espiritual. Que me dá energia mesmo. Que me dá mesmo energia do universo. Que me dá mesmo sangue positivo. Estás a entender? Ontem eu tava boi para baixo. Tava mesmo boi para baixo. Porque eu lhe falei isso. Lembrei. E a atitude dele era também a minha, era contra a defesa, minha irmã. Ó, você aqui não vamos aqui se mentir, assim, se é minha vida, é minha, tu a te conta, você quer falar, porque fião com fião, apanhaste essa merda, não sei o que, da puta. Olhe, preparei, fiz já um projeto também de defesa. Alô, bem, quer falar contigo? Não, ele que me ligou, Nete, o meu negócio, não, tu é que me ligaste, me marcaste na tarde, sim? Que tu negócio tá correndo bem, que me queres dar dinheiro e não sei o que, porque sempre me tienes em la beca e não sei o que, que queria eu disse, sim, eu quero platicar contigo, me trouxe dinheiro, bebê. Não precisa falar, Não precisa falar. Não é necessitas falar o que hiciste, o que disse. I'm not gonna talk about none of that. I'm just gonna say at the end of the day, bro. Energy cash, baby. No energy cash, energy win, good vibe, love, real love. I'm unbothered by that. I came on here and I'm gonna wish everybody love and peace. You know what I'm saying? At the end of the day, we're unbothered by anything because we're so focused on what we're trying to do. God bless. You know baby. What I'm saying? If you hate, that's on you, man. It's not on us. Yeah, ele mesmo não tem de chabotice desse foda, minha irmã. Porque eu fiquei um mês na casa dele, não tava sair foda, não tava sair sentimento. Porque eu só fiz um plano. Epa, minha irmã, você já não sei o que, não seja tão boss, né? Deixa ele falar, não seja tão boss. Ô, bebê, vocês estão a seguir quem? A história de quem? Estão a seguir minha história, bebê. Essa toda a história. É uma história que vai ser um livro, vai ser uma coisa grande. Ô, minha irmã, é um raço, bebê. Quem é uma puta que nunca fez isso?
Bobo, eu ponho. Oh, bebê, ele mora um nigga mesmo, um rio da rua, mima. Um nigga real, vou me mostrar. Oh, bebê, não faz isso, mandar uma residente americana. Não vou mandar exército. Tocar e vão rir e vão... Oh, bebê, e ele agora já sabe que ele... O que é que ele tá fazendo, o papel, bebê? O vizinho tava a seguir a Valera, porque a Valera tá com o Jojo. Mima. Oh... Vamos já lhe resolver, bonita. Você manda a história aí, re. Bebê, aquilo... Neto, se ele já te leva 50% daquilo que vais ganhar, por que que vais dar todos os direitos autor para ele? Não, as músicas que eu gravar aqui nos Estados Unidos vão ser direitos de autor dele, porque, let me see, eu pus uma minha ideia. Vamos dividir. Agora, isso de Little Beach, ele disse, vai fazer uma vai, tipo, Little Beach vai meter uma rima. Right now, I gotta tem que ser o direito dele, porque eu sou a cantante toda. É aqui assim, bonita, tem que ser o direito da pessoa que escreveu, de que compositou. Você tá a dar as caras, tá a receber cachê, mas 50 por 50, bebê, é assim. Tipo, Cardi is the star, mas a Cardi tem uma equipe, tá a entender? Manager, sponsor, tem... Tá a entender? É assim, bebê. Por isso é que aqui, quando já não queres mais nossa produtora, minha irmã. Epa, vai, cada um faz feliz. Business is business. Porque ele já disse, essa bitch aqui já tentou, já me contou isso. Vamos morar, tenta mais me facar. Vamos morar, só já assinar. Eu disse, tá bom, porque eu tô a ser real. Não tenho nenhuma ideia. Ele é que se trouxe de novo, minha irmã. I have a dream. I have a dream of real. Broto kitchkichan. Todo mundo tem que ter dream. Não é dream, tem que ter projetos. Porque dream é um mambo que está na tua imaginação simplesmente e pode não acontecer, pode dar uma frustração. Tens que projetar, mas projeta plano A, plano B, plano C. Quando eu vos falo, estou a vos falar mesmo da história. O vizinho, um puta que eu pare, que queria se foder, estava a me dar uns presentes da puta que eu pare. Pensa que podia me foder com aqueles presentes dele, todo o primpilhão bem feio. Minha irmã, de onde eu fui brincar na porta dele? Ou já não vou esconder do vizinho? Pede o advogado para ver o contrato. Bebê, o contrato eu vou ver 50-50 e não vou ver mesmo que 50%, não sei ler inglês. Se hoje eu tava a ler sobre as cláusulas daquele apartamento, porque eu tinha que ajudar a Valéria, eu é que lhe ajudei aqui e o meu contrato aqui é em inglês, mima. Em inglês. Como assim? Ô, oh, bebê, não faz isso. Também sou tão burra. Contrato esse é pra ele se precaver de uma minha acabação. Que eu, assim, já me soube. A fama, já não quero mais saber. Ele já lhe roubou a música. Epa, já não quero mais querer os outros guarda aí. Desse da chobota, esse do... Tá sem entender? Não, nem te falar que tu és repórter da nação. E, ah, porque ele já me viu. Porque essa dama me contou isso ontem. Foi dias, tipo, hoje foram dias de muita atenção. E, ah, tipo, estávamos cu, estávamos aqui a beber. Eu comecei a lhe falar. Ontem ele reagiu bem, hoje ele reagiu mal. Porque ele tem um caráter, tipo, meu. Ele é forte. E ele disse, você me respeita. Eu sou assim, bebê, você me respeita 100%. Porque se você ser fraca comigo, eu vou te dominar, minha irmã. Eu tenho um caráter assim, habilidoso. Eu vou te dominar. O mundo é assim, minha irmã. Quem tem força espiritual, quem tem força mental, tudo é na mente. Vai dominar a energia do outro. Nem toda ajuda é ajuda, minha irmã. Nem todo convite é convite. Tá entendendo? Você tem que estar lesta para não te roubar nem tua energia. Ontem tava a conversa, tava me roubando muita energia. Eu disse, bobo, vem só. Vem só. Ele disse, vem, por quê? Ele disse, vem, quero falar contigo, vem só. Ele disse, ah, Neto, tu havia aí pra te lá, quer falar comigo o quê? Quer falar comigo o quê? Ele disse, tu havia aí pra te lá, meu dinheiro tá sair bem, meu negócio tá correr bem. Epa, os nomes tá correr bem, não sei o quê. E yeah. Eu disse, tá fixe. Vem só, quero falar contigo. Ele me deu um abraço, me senti recarregada, pessoal. É abraço, não é foda. Abraço. Sério. Nem o ar, bebê, não posso simular comportamento. Não posso simular, mesmo que me fodessem. Eu ia vos falar, me fodeu, bebê. Oh, bebê, é que? Não me deu morar dinheiro. Me deu dinheiro, bebê, não me fodeu. É abraço. Dormi morar no outro quarto, bebê. Oh, o dia de eu morar dormir, eu também ia dormir. Bobo! We have a sex last night. No. Hey. Like, we straight on business. Just business. Ele dorme no outro room. No outro, another room. Tá entendendo? Eu durmo aqui sozinho. Hoje eu sozinho, bebê. Tá entendendo, bebê? That's crazy. Não, bebê. Tava descarregada porque tava me metendo muitos problemas, tá entendendo?
histórias do passado de 20 anos a me envolverem no meio e eu comecei a me sentir sugada, porque também são pessoas que já foram nessas casas, tá entendendo? Eu não posso ter conexão com esse tipo de pessoas, não. Eu tô na luz, tenho que estar com pessoas da luz. São pessoas também que já foram nessas casas de não sei o que. É, minha irmã, eu tô na luz, não posso ter conexão. Me meter naquilo, me sugar a energia. Depois eu também fiquei já, é, não sei o que, não sei o que. É, Neta, nem estava a vos ligar. Não, não estou a vos ligar, estou a vos contar. Neta, aceita aí o meu pedido. É, minha irmã, aquilo foi conversa. Minha irmã, depois eu fiquei exatamente, vou te explicar, vou ter problema. Eu disse, meu Deus, não estou a mentir, Regina. Bubu, ontem você me fez o quê para me confortar? Mano, yesterday, what are you doing to make me... Or to make me comfortable, or make me feel comfortable. Yesterday, what are you doing? Just everything, the same, like, the shout out. Hello. Oi, Net. Tudo bem? Ele é arrogante. Ele é... Alô? Alô? É que eu tava te falando assim, eu te conheço. Alô? Ele passou que eu tenho que passar por tudo, ele falou assim. Abraçar. Alô? Bem, bonito, acenda a luz, não me estresse. Aqui numa conversação, numa plática. What did you? Alô, né? Tudo bem? Tudo assim, nem dá luz. Não, eu tô numa banda, tá vendo? Eu tô numa banda, então tá assim um bocadinho complicado, tá vendo? Porque tem outras shows também aqui que não querem aparecer, essa coisa toda. Mas vou ser breve, só quero. Pronto, não quero ser chato, né? Só quero te dar um advice, né? Epa, isso já depende de ti, né? Mas eu tava aqui a ver o teu live. E, epá, entendo que o teu manager, né? Porque ele é teu manager, não? Yeah. Era um ex, era um promessa, tipo, que era fazer um coisa, é? Um fake, né? Yeah. Tipo, já... Ah, ok. Já tem cara de bolinha. Mas agora, nesse momento, o papel dele é por exclusivamente... Yeah, de como teu manager. Yeah. Agora... Sim, mas eu estava aqui... Eu estou aqui a ver, né? Porto, epa, eu estou a te ouvir, né? Aqui mesmo. Estou a dizeres que... Oh, bebê, as coisas estão a correr bem. E as coisas vão... Sim. Em nome de Jesus. Não, com certeza que vai correr bem, porque você é uma moça muito inteligente, né? Você já... é muito para frente, és muito inteligente. Tu estás ahead of time, estás a ver? Mas... Universidade. Você está aqui umas duas coisas que eu não concordo, né? Ah? Que vocês estão a trabalhar juntos, né? Vocês estão a trabalhar juntos e tu intencionas lidar... todos os direitos de autor. Epá, eu não concordo com isso, né? Então, se ele já vai levar 50% do cachê, né? Que também acho muito, mas pronto. Então, por que que tu vais meter na posse dele os direitos de autor a 100%, né? Muitos cantores, porque assim, eu sou uma pessoa que acompanho muito tudo o mundo artístico, tanto música como essa coisa toda, né? Questionou um contrato, é 50%. Porque ele tá... Neto, por que não metes um advogado nisso? Eu sei que tu sabes falar inglês, tu sabes ler, mas há certas coisas ali, por mais que você sabe ler, sou um advogado musical, ou dependentemente do tipo de business que tu estiveres a fazer, é que entende muita coisa, né? Porque há muitos cantores que você conhece, tipo aquelas moças da TLC e não sei o que, tanto... Exatamente. Calma aí, Neto. Deixa só acabar o meu ponto. Deixa só acabar o meu ponto, né? Não, calma aí, Neto. Espera aí. Neto, calma só. Para mim, essa é uma opinião que eu estou a dar. Você não é obrigado a ouvir ou levar em consideração. Essa é só a minha opinião, né? Neto. E de todo o trabalho que eu fazer. Porque se eu conseguir contratos de tipo Cardi B, Nicki Minaj, ou better than this bitch... Net, espera só um bocado. Deixa só acabar de falar esse ponto, né? Nós já vimos tantos cantores internacionais, tipo... de certeza que você conhece aquele grupo da TLC. Tanto sucesso internacionalmente, tá vendo? Mas por causa de assinar contratos errados, na conta delas não entrava dinheiro... Nenhuma casa própria tinha, mas o mundo todo conhecia as moças. TLC, muito sucesso, venderam milhões e milhões de discos e não ganhavam dinheiro, né? Não tinham direitos autorais, não tinham nada. Todo o trabalho que eles faziam não lhes pertencia. Quando assim? Estás a perceber? Ele estava a dizer que vai... Eu não acho que você tenha entregado 100% dos seus direitos. Porque assim, você ainda não está a pipocar.
ainda não estás a ver o mundo nos teus pés. Portanto, nesse momento você quer vencer, né? Aquela sede de vencer muitas das vezes nos faz nós cometer muitos erros, né? Mas o dia que você tiver a pipocar, a ver que todo o teu trabalho não te pertence, a cabeça, né? A cabeça vai te doer. Tá vendo? Como se uma Ele pode ter alguns direitos, mas por que que você tem que lhe entregar 100% dos direitos? Why? não, I don't understand. 50% todas as Why 100%? 50%. Não, mas tu falaste que 50% do cachê ele vai equipar, né? Ele vai equipar 50% do cachê, mas os direitos de autor, ele vai ficar com todos os direitos de autor. Why? Não, me expressei mal. Direitos de autor da música que eu escrevi é direito de autor porque eu escrevi o MC eu posso. Agora ele disse, Nete, a tua ligador, confusa, little bitch, dá para fazer uma música, eu vou estruturar, mas vai ter direitos de autor de 50-50, porque ele criou, mas eu que vou escutar aqui. Então, 50% das ideias. Eu disse, ok, porque eu quero também ficar grato. Ele também está pagando. Sim, claro, claro. Ele também Mas, Neto, ficou mal no show, tá sabendo? Polícia atrás. claro, claro. Porque é ele que matou aqueles delinquentes me fazerem, enquanto que ele, do coração, me levou na casa da mãe dele, Não tinha nada a ver com isso, pra sim. comida, me acolheram, me deram carro, me deram casa, me alugou apartamento aqui no condomínio. No primeiro mês que eu vim aqui já, o homem, isso já é um sinal de universo. Nós não podemos ir muito. Não podemos ir muito para isso. 50% quando tens 1 milhão. Falar 500 mil pro teu manager, pro teu sponsor, que meteu aqui na primeira que você tentou liquidar, não deu certo. Eu acho que tá certo da minha parte, estaria a pagar um karma de maneira positiva, porque eu sou muito tipo de ser real. Eu digo sempre, eu tô a pagar um karma, eu falo, tô a pagar um karma. Ok, percebo, Tipo, entendo e respeito a tua. na cara, eu mesmo passava da cara. Entendo e respeito a tua opinião e a tua intenção, se bem que não concordo, Neto. Vou te dizer. Porque assim, já vi muitos artistas com aquela sede de vencer. Bobo. Olha, por acaso aqui, eu vivo na UK, eu vivo aqui na Inglaterra, eu vivo em Londres, né? Olha, por acaso tem um cantor daqui, o Jay Sean. Não. Certeza que já que fez muito sucesso internacional, que assinou com YMCMB, com a label do Baby, Lil Wayne. Tá vendo? Aquela sede de vencer, ele só assinou o contrato. Quer dizer, todo o trabalho que ele fazia, o dinheiro ia todo pro Baby. Ele não via nada. Tá vendo? Hein? Só para se livrar daquele contrato levou-lhe anos. E hoje em dia, ele não tem quase dinheiro nenhum. Um gajo que vendeu milhões e milhões. Tá vendo? Aqui, isso não vai ser de chobotice. Um irmão inteiro. Não sei, porque assim, o Tom Manager, ele foi Tokit, né? Ele foi Tokit. Agora, nesse momento é strictly business, porque ele vê potencial em ti, né? Ele já tá vendo dinheiro a vir. Por isso é que ele disse, pá, essa mão é bonita, de certeza que ele tem desejo, ainda continua a ter desejo por ti, mas ele vê, pá, aqui há potential money making. Estás a ver? Eu também vejo. Para te ser sincero, eu vejo o teu sucesso a vir aí, né? Eu sei que tu vais conseguir entrar no Love and Hip Hop, vais conseguir fazer essas coisas todas, porque tu és uma dama bonita, para além de ser bonita, és muito inteligente e tu tens presença, tu tens o um know-how como fazer as pessoas ficarem a falar de ti. Isso é muito bom, estás a ver? Então, se você assinar o contrato errado, né? Estou a te dizer, a cabeça vai te arder no futuro, mas vai te arder mesmo. O contrato que eu ia fazer o advogado, eu só quero dar 50%. Sim. Olha, é tudo o que eu quero, mas não mete um advogado que ele é que traz, não. Tem que ser um advogado que você próprio que arranjou. Mete um advogado teu, tá vendo? Hein? A analisar aquele contrato, porque todo o contrato que você assina, independentemente do quanto inteligente tu és, hein? Tu não tens o domínio total naquela área em particular. Mete um profissional que tem o domínio total naquela área em particular, analisar esse contrato, né? Mas um advogado teu, não que ele que traz. Olha, tá aqui, olha, eu conheço um advogado, né? Tu vou trazer. Não. Um advogado teu. Porque podes cometer um erro fatal, né? Temos tantos cantores internacionais. Olha, tu vives na América, mano. Quantos e quantos cantores? Eu te mostro cantores, vários, N cantores que fizeram tanto sucesso, hein? E não viram com bom nenhum. E hoje estão na merda. Contra o namoro ao verbo Porque assinaram um contrato errado. e perseguir minha irmã.
Uma que me ajudou. Errei, minha irmã, não faz nem. Adilson, eu concordo com a tua opinião. Muito obrigada pela tua opinião. Sim, mas o mesmo. Mas eu não preciso de moças. E no nosso caso, não é o nosso caso. Não é o caso dela. Sim, mas considera só meter um advogado. Só isso é que eu quero, Neto. Mete só um advogado. Só... Desde que você diz, é Adilson, mas eu vou meter um advogado no meu advogado. Não advogado dele. E depois o advogado também vai te dar a opinião dele. Estás a ver? E depois aí vamos ver, né? Então, agora, tu não, eu sei ler inglês, eu vou assinar o contrato sem nenhum profissional da área. Neto, não cometa esses erros, pelo amor de Deus. Nem faz isso. Estás a ver? Tá bom, Beto. Epa. Obrigada pela opinião. Era só isso que eu quis te dizer, estás a ver? Mas olha, minha irmã, daqui eu estou a ver você. Isso, e eu também não estou a gostar de ouvir isso, mas porque eu seria a última pessoa aí nesse conselho que você está dando, sabe por quê? Porque eu já fui uma bitch habilidosa. Agora eu estou a fazer a minha habilidade. É melhor assim, e eu quero me sentir uma culpa, porra. Porra, faço um pudesse, niga. Lembra-se, me comprasse um iPhone, era na altura do iPhone. Me comprou já iPhone, me meteu já no apartamento com piscina, me levou já na casa da mãe dele, não sei o que, boy de love, eu não tava a sentir lá nada, tá se entendendo? Eu só tava já com uns do cu, no plano só já da casola, tá se entendendo? Não, bebê. Deus deu uma luz. A verdade nos liberta e a ambição separa. A ganância é que estragou o nosso país, porque a ganância é que estraga tudo. 50%, 100 mil, 50 mil, 50 mil, não tá bom? Não tá bom para uma pessoa que te ajudou, que você tentou mesmo lhe fazer de fantoche, lhe usar só por dois joguinhos. Bebê, uma coisa é real, você sabe o que eu estou a dizer, é porque eu já estou a tipo. É uma questão do que. Estou a sentir no meu coração. Ele disse: tu vais me dar uma parte do dinheiro que você ganhar, porque quando você, a tua fama te subir na cabeça. Você muda, tipo, vai querer um outro. Eu disse, não, não sei o quê. Não, vamos ter que assinar um contrato. Vai ser 70% teu, 30% meu, do tudo que você faz. Eu disse, não, vai ser 50%. Yeah. Quero te compensar. Fazendo porra, o Neto, Neto, vê lá. Ele próprio até te disse, Neto, desculpa só, Neto. Neto, espera só, Neto. Nada. Neto, ouvindo também, se faz favor. Você tá dizendo que fizeram, desfizeram. E depois ficaram broke. Yeah, I need my support. I can feel him, yeah. I need to like it. Be careful. Take care of the people around me. Protect my energy. Is everything I need. É isso. Agora, as vossas opiniões, eu vou ouvir, vou balançar. O que é que eu posso fazer? Yeah, claro, claro. Vou balançar, porque eu também não sou uma estúpida, tá entendendo? Claro, claro. Real? Não, Deus. Esse, longe disso. Ele não tem cara de bandido. Ele é mesmo um real nigga, um street nigga. E ele é um businessman. Tanto é que... Mas neto, sendo inteligente que tu és, neto, não tá me... neto, sendo inteligente. Não, tá fazer de... não, eu estou a te compreender e respeito o que tu estás a dizer, neto. Posso só te dizer uma coisa? Neto, posso te dizer uma coisa? Tu, inteligente que tu és, tu sabes que no mundo dos negócios não tem nada dessa de seguir coração. É tudo na escrita pelo contrato, minha irmã. Não é aqui nada porque, olha, ele é uma pessoa boa, está me fazendo... Não. Estás a perceber, né? Feelings aside, business, strictly business. Estás a perceber, né, Neto? Então, no mundo dos negócios é isso. Porra, não estou ouvindo nada, man. Yeah, brother, what's up? I'm telling you straight up. You, how you doing? Our business deal was simple, 50-50, like she told you. Yeah. But you're going. Oh, yeah, I understand and I respect that. She got her own money. Essa pra me sentir. Yeah. Estás confusa. Não estou confusa, bebê. O vosso coração que está confuso pela ganância. A ganância que estraga esse país. Por quê? Temos que saber. Não, Neto, não se trata de ganância, Neto. Calma aí, Neto. Ninguém está a dizer que você não tem que dar nada a ele. Mesmo até, olha, ele próprio até ofereceu, initially, 30%, que é para ele levar. Você que disse, olha, 50%. Ok, está tudo bem. Está tudo bem. Mas a única coisa que nós estamos a te pedir, põe seu advogado nisso antes de você assinar qualquer coisa. Só isso é que estamos a te pedir, Neto. Mete um advogado da tua parte, hein, profissional naquela área em particular, a analisar todos os teus contratos. Só isso. Yeah, Dilson,
Beijo. Come on, man. Tá, tá bom, tchau. Não, tipo, vocês causam discórdia entre a minha vida e a minha equipe que tá me ajudando, causando discórdia. Sem querer, bonitas. A vida não é o dinheiro. Não é para, por favor, a vida não é o dinheiro. Eu já fiz muito pelo dinheiro e eu notei que o dinheiro se trabalha, não é ser confusa, bebê. É uma questão de honra, é uma questão de respeito. Meu irmão, o que é que você tem 1 milhão? Dá 500 mil dólares no teu coisa, no teu manejo, na pessoa que te recebeu, na pessoa que te viu. E você estava lhe metendo um plano maquiavélico. Lhe falei da Cici, porra, essa atitude mesmo que me fechou dele. Porra, essa puta já me coisou, já me usou, já não sei o quê. Ele tá certo, minha irmã. E eu tô a me sentir mesmo, tipo, justiça, missão cumprida aqui. Eu vou fazer mesmo 50-50. Não é nada de muito, não. Don't Direito. need nothing. I'm actually a songwriter too. I'm not a bandit. Tá a entender? Looks can be deceiving. É But mais, Neto. Quero entrar. Tá that's bom. that I like that. That's fun, yo. That's how Yeah. they talk to you. That's how y'all get in your Uhum. lives. It gets hectic, huh? Be careful, take your lawyer. Be careful, Neto. It's like they go, they go, they got energy too. Yeah. That's boy, you perfect. Yeah. I give They it to you. say I'm a bad person. I got a bad vibe. I'm a Like ja No, this is a real, they don't not a. understand that what you're Alguma telling seguidora da Anitta, advogados, please. Não, them. bebê, não tem nada aqui de seguidoras, de advogada, não quero. Tenho uma advogada aqui nos Estados Unidos, tenho minha advogada em Angola. Não preciso de você, advogada aqui. Conselhos, nesse momento aqui, conselhos também não estou a pedir. A decisão é minha, afinal. Vocês podem falar, podem debater, podem dar uma opinião. Minha irmã? Yeah, because they're talking about lawyers, but we don't have no, I don't have no intention on screwing anybody Ela não pode over. falar com o André se não lhe batem. Quem vai bater quem? Você é bem confusa, é? Quem vai bater quem? But how all of y'all know about contracts and shit? And y'all ain't never did no music. Não fizemos a música nova, não It, it's fizemos because nada, só para everybody, dizer, and I respect, descrever. yeah, I respect everybody's opinion though, but Nada, vocês. some contracts, like the simplest contracts, if it's 50-50, what would you need a lawyer just to approve both signatures? If it's 50-50, right? Anything else? We don't do 360s, none of that. We ain't taking nobody's money. Ela não é tem, mas ela faz parte de uma gangue. Because you still got E your a fucking. bebê, se eu faço parte de uma gangue, queres entrar também nessa gangue, Machado? Bebê, se eu faço parte de uma gangue, queres também entrar, bebê? Ele me disse que ele quer ficar com 30% do que eu fazer. Eu lhe disse por uma questão de te agradecer pela minha fé que me disse que eu queria fazer. E pela atitude que ele teve ontem quando eu lhe contei da minha Cici. Porra, isso é muita chobotice, minha irmã. Ninguém fez isso. Ninguém fez isso aqui por mim, ninguém. Nem o Estado, bebê. O Estado também tentaram só. Ah, bebê, não faz isso, bebê. Of course, you want to tell her the truth. Yeah, bebê, porque a música ainda nem está feita. Eu lembro se eu já escrevi. E ele só deu essa dica de chobotices, confusas, little bitch. Vou escrever uma música também.